Ó, pera aí, ó. Tô testando aqui. Ele tá batendo. Ó, eu acho que tem que apertar com o botão direito. Vamos testar. Um, dois, três e... Pô! Como assim? Ô, Crani, se liga nas duas coisas novas que eu comprei. Mano, ó. Um é esse talismã da terra. E o outro é o talismã do gelo. Você quer ver o que isso aqui faz, mano? Depende, vai machucar? Não vai, não vai. Você acha que eu vou comprar um negócio pra te trollar, mano? Eu sou seu amigo, cara. Até parece que você não compraria pra me trollar. Não, só... Ó, você sabe que eu te trollo só se você me trollar, né, mano? É, mas aí um trolla o outro, depois outro trolla o outro e vai, vai. Então, vai. Ó, quer ver? Eu vou te mostrar. Se liga, meu amigo, se liga, ó. Um, dois, três e... Ó, mas fica longe, porque se você se machucar, você vai falar que fui eu que te machuquei, beleza? Ó, então... Pode ir. Um, dois, três e... Tush! Quê? Agora vem cá, vem dar uma olhada. Vem dar uma olhada, vem dar uma olhada. Você fez o bloco voar, mano. Toma! Ai, ah! que eu falei? Perdi 4 corações. Ele ficou magoado, mano. Ele... Ah, Crone, calma, meu amigo, calma. Minha cama, o que você vai fazer com a minha... Agora você vai ter que dormir com uma só. Ah, e tem o do gelo também. Vem cá, vou te mostrar o do gelo. Chega pra Não, mim. Eu vou ver aqui de dentro. Ó, ó, o do gelo. Mas antes, família, eu tenho um super desafio pra todos vocês que estão nos assistindo. Vem cá, Crone, chega mais. O desafio vai ser o seguinte, galera. Antes que eu use aqui, ó, o Crone vai contar até 3. Antes que eu use o cristal do gelo pra vocês verem o que acontece, eu quero ver quem consegue deixar o like nesse vídeo, se inscrever nos nossos canais. Quem ainda não foi inscrito, ativar o sininho, que é muito importante, e deixar nos comentários hashtag cristal de gelo. Quero ver quem consegue, hein, galera? Cristal de gelo. Lembrando que quem deixar nos comentários aí vai ganhar aquele super coraçãozinho no seu comentário. Então, simbora, Cronão? Simbora! Tu conta ou eu conto? Então, conta. Conta. Vamos ver quem consegue cumprir o desafio. Vai! Vou contar em inglês. One, two, three, and go! Vamos lá, mano. Vem cá, Crone! Gostei. Tá calor. Vai, faz mais. Tá calor. Toma. Aí. Ai, que isso? Congelou. Legal esse negócio, né, galera? Eu vou jogar o tacão. Eu gostei. Crone, qual que você gostou mais? O de gelo ou o de terra? Ó, lembrando que o de terra tem um negócio, né, que eu não te mostrei. Ó, de terra aí. Que isso, mano? Você tá voando? Eu tô aqui, você não tá me vendo? Tô vendo, mas... Ah. Ué, e se eu quebrar? Você quebrar? Vai! Você quebrou meu negócio? Fui eu que quebrei? Ah, gostei mais do de gelo, ele mais fresquinho, né? Ô, Crone, olha o tamanho do bicho que tem ali, cara! Olha o tamanho... Tá maluco! Tá maluco, velho! Vem cá, mano! Não, você vai chegar perto? Vem cá! Olha o tamanho do bicho, galera! Caramba! Pera aí, ó, aqui, ó. Olá, meninos! Bem-vindo ao desafio diário. Desafio é simples. Quem for capaz de derrotar meu campeão ganhará um machado que transforma tudo em bedrock. Ah, e o ingresso custa 5 ferros Crone, é o desafio diário, mano. Você tá aí moscando, meu amigo. Eu falei pra tu, é o desafio diário. A gente tem que derrotar. Ai, que é isso? Não, o bicho olhou. Não. Que medo. Tem que ficar longe. Você viu? O bicho logo levantou a cara assim, ó. Falou, vem. Que é isso, mano? Tá, mas pra participar, Crone, a gente vai ter que conseguir 5 ferros cada um, mano. Vou pegar assado? Aqui. Ferro, não. Ferro assado, não. Ele falou só ferro, não falou que era assado, não. Ó, vou pegar até minha armadura, mano. Vou pegar minha armadura, velho. Pega a armadura aí, ó. Crone, vamos, ó. É bom. Você quer qual cristal pra gente tentar ajudar? Esqueci que eu tinha uma aqui de diamante. Vou usar. Ó, eu ia pegar ela. Cara, não. Você pega o que tem, ó. A tocha não precisa, né? Ó, o cristal, qual que você quer? Eu vou te dar essa boiada, deixar você escolher qual cristal você quer. O de gelo ou o de terra? Eu quero de gelo.
Então tá, pega aí. Então vamos lá pegar, mano. Vamos pegar ferro lá, velho. Vamos pegar ferro. Eu acho que tem uma ravina aqui do lado. Uma ravina não, uma caverninha. Ó, logo aqui do lado, eu acho que a gente consegue... É ferro por aqui. Vem cá. Como que usa isso? Ah, o quê? Que isso? Não, mano, não. Você vai me congelar a cabeça. Tá calor. Tá calor, tá calor. Mas eu não quero congelar. Ó, ferro aqui, ó. Ó, já tenho 3 ferros já, mano. Tá maluco já? Vai pegando aí, ó. Meu ingresso tá quase pronto já, velho. Só mais um ferrinho. Aí, ó. Aqui, Crane. Tem 2 ferros aqui, ó. Você tem. Paguei, quantos? Tô com 8 já. Nossa! Então vamos. Vamos subir então, ó. Vamos subir, sobe. Vou pegar um pouquinho aqui de pedra pra gente subir. Ó, vou fazer uma escada. Ultimamente tá muito fácil, né, mano? Da gente conseguir ferro aqui no. No... Vai, vai. Bora. Vai, eu não tenho mais bloco. Ixi, nossa, vem cá, mano. Sobe, sobe aqui, ó. Sobe aqui, meu amigo. Sobe porque você tá mal, hein, mano. Tá, tô sem bloco só. Vamos dar, deixar o pagamento com ele aqui. Ô, meu amigo, vem. Cadê aqui? Ah, ingresso aqui, ó. Põe aqui, ó. Põe nesse baúzinho aqui, Crone. Põe vou aqui, jogar ó. Pra ele. Que? O que você usou aí, mano? É verdade! Ah, vai atacar o bicho! Toma! É que eu usei. Eu tô com talismã, mano. E toda vez que eu aperto com o botão direito do mouse, ele sobe um bloquinho. Tá bom. Pronto, Crone. Pega a arma aí e vamos. Ó, mano, vou até, ó. Vou até deixar umas armadilhas aqui pra ele, ó. Vem cá, vem cá. Isso, vai. Vou congelar ele. Ó. Não, mas você tem que chegar... Congelei, congelei! Cabeça, mas tem que... Será que ele... Será que ele ativou? Congelou, congelando. Será que ele ativou? Vem cá, meu amigo! E sua espada tá ali? Né? Ó o barulhinho. Ding, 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 você ding, congelou ding, ele, mano? Você... Ele... Ah, mano... O Crane, você congelou ele, eu acho que ele, mano... Pera aí, cadê? Ó, vamos fazer o seguinte, Crone. Fazer o seguinte, vamos esperar ele descongelar. Ó, eu acho que eu já sei, ele tá aqui... Ixi, bugou foi tudo, pera aí. Como que fez isso? Ó, põe aqui, eu acho que ele ficou com medo da gente. Põe isso aqui e vamos ver aqui. Ô, Crone, fui! Ah! Ele acordou? Ai, tá brabo? Caramba, Crone, foi uma só, meu amigo. E agora? Mano. Cadê ele? Ele tá vindo. Ele cadê tá ele? Vindo. Ai, meu Deus. Pera aí, Crone. Eu tô indo. Tô indo. Me ajuda. Nossa, eu tô vendo ele. Tô vendo. Cadê tu? Onde você tá? Tô aqui. Aqui, ó. Tô aqui. Calma aí. Eu acho que tem que esperar. O Crone, a gente tem que bater. Eu acho que nessa espada dele. Pera aí. Cadê? Toma. Ih, não. Ai. Nossa, velho. O que que foi isso, mano? Cuidado, Crone. É. Quando ele... Eu acho que eu sei. Eu acho que quando ele for bater, Crone, tem que esperar. Ó, vamos ver, ó. Nossa, que foi um tapa só. Ai, socorro. Não vai, mano. Cadê tu? Cadê tu, Crone? Salado. Cadê? Aqui, cadê? Ó. Vamos lá. Cadê ele, mano? Que esse bicho é imortal. É aqui, ó. Cadê? Nossa, tô perdidão. Olha o tamanho do bicho, galera. Será que a gente vai conseguir derrotar essa tranqueira? Mano, precisa de arco e flecha. Ó. Vamos ver. Ixi. Moiou. Moiou, Crone. Pega ele. Me ajuda. Calma, pera. Toma. Vai, bate. Não dá pra acertar. Toma, ele. Mano. Toma. Tem que esperar ele bater, Crone. Tá rodopiando. Toma. Cadê a arco e flecha? Ai, que socorro. Oh. Bate, ó. Bate na traseira dele. Bate, toma. Oh. Não adianta, ó, lá. Assim que ele usar o golpe, Crone, bate nele, ó. Vem. Tá. Vem. Ó, boa. Toma. Cadê ele? Joga nele. Toma, mano. Toma. Bate nele. Vem. Ah, peraí. Não dá. Ó, vamos ver. Ué, socorro. Cuidado. Deixa ele usar o poder e você... Ah, vê. Bate nele. Não adianta. Ai. Caramba, mano. Que o bicho é forte pra caramba. Socorro, corre. Ah, mano, o bicho não vai. Toma. Aí, entendeu? Quando ele atacar, a gente bate nas costas dele. Ó. Entendi. Ó, fica atrás dele. Tá. Vai. Bate. Tô longe. Quase. O cabeça fica perto dele, mano. Vai, se ele mirar em mim. Vamos, ó. Ó, vai com a... Bate. Lá. Não deu. Acho que tem que ser com espada de Dima. Ah, vi, oh! Mano. Bate nele. Ele me jogou lá na vida. Toma, ele me jogou lá na vida. Nice. Ó, vamos lá. Meu Deus, que esse bicho é imortal, velho. Vai. Ah, meu amigo. Ó, Crone, vai, Crone. Olha lá, não vai. Ah, eu acho que depende do ataque. Oh!
Cadê tu? Vem. Vai, pega ele de costa. Vem. Vai, ó, eu fico na frente. Ah, vi! Socorro! Eu fico na frente e você tenta acertar, então. Vem. Ai! Vai. Caramba, não vai! Agarrou! Uave, mano! Bate! Caramba! Vai que vai! Ó, vai! Nossa! Ai. Socorro! Toma! Aí, ó. Vai, olha, vai bater! E... Nossa! Agarrou! Nice! Bate, mano, esse bicho é brabo demais. Eu acho que mais alguns golpes, Crone. Vai. Vamos lá, ó. Vou tentar atrair, ó. Vai lá pro soco. Ai! Vai! Cuidado! Bate! Nossa, mano! Ó, cadê tu? Vem. Taca ovo de galinha nele. Ó, taca ovo de galinha nele. Vem. Nem fiz cosquinha. Vem, bichão, vem. Coja lá. Será? Eu acho que... Ó. Ai, você tá me congelando junto, cabeça. Ó! Ó, cuidado! Nossa, boa! Mais um congelamento! Vamos ver. Bate nele! Arranca a espada dele! Errou! Ai, cuidado! Ixi, mano! Cuidado! Corre! Bate! Nice! Estamos pegando jeito, Crone! Estamos pegando jeito! Vai, toma! Ai! Aí ele vai bater, ele vai dar um tapão! Cuidado! Ó, pisão! Ó, pisão! Ai, cuidado! Giro! Olha o giro mortal. O giro mortal. Aí, ó, vai. Mano, cuidado. Bate. Nice. Boa. Aí, foi. Derrotamos ele. Aí, ó, Crinão. Pega aí, ó. Tem um chapéu. Agora, vamos ver aqui o prêmio. Ó. Prêmio. Ué! Aqui! Eu também! Caiu um machado especial dele e outro aqui! Tamanho! É o machado dele, mano! E ganhamos pra cada! Pelo que ele falou, Crone, esse machado aqui transforma as coisas em bedrock. Em bedrock. Vamos testar? Vai, então vai, testa aí, mas. No chão? Não sei, velho. Ó, pera aí, ó. Tô testando aqui. Ele tá batendo. Ó, eu acho que tem que apertar com o botão direito. Vou testar. 1, 2, 3 e... Tô! Como assim? Você deu viu? Certo! Bedrock, vamos fazer uma casa! É bedrock, galera! Quebra! Não quebra. Caramba! E não é que transforma... Ô, Crone, vem cá. Vamos testar aqui. Aonde? Na sua aqui. Casa? Não, aqui do lado. Ó. Ó. 1, 2, 3 e... Toma! Ó! Como? Caramba. Olha aqui no... Que da hora. Aqui ficou errado, né? Aqui. Olha isso. Caramba, velho. Que top, mano. Vamos transformar a casa do Sleep Bedrock. Vamos. Vamos lá, mano. Vamos transformar a casa do Sleep Bedrock, mano. É pra cá a casa dele? Isso. Só seguir reto. Vamos lá.